Essas são com 15 dias? Então, essas estão 15, 17 dias já hoje. Ah, todo mundo fala de dry age. Isso já se fazia aqui na Toscana? Então, na verdade... Dario, spiego un attimo la differenza tra dry age, quello che si fa per... Noi facciamo riposare la carne. Sì. Ora è tutto dry age, super maturazione, ma dopo la macellazione la carne ha bisogno di riposare, ha bisogno di 20 giorni, 30 giorni per stare come vedi lì, Beto. Noi non facciamo dry age, facciamo riposo tradizionale. L'industria taglia subito. Sì. E non c'è, allora, ora c'è, non c'è la misura, no? O subito oppure troppo. Sì, sì, troppo. Troppo non lo so, per me è tanto. Sì, sì. Non, noi facciamo un equilibrio, dobbiamo sempre trovare un punto di equilibrio. Claro. Non, perché... 200 giorni, 300 giorni, oh, è la nuova moda. È un muscolo di manzo nella coscia, no? Che io preparo, è un taglio che non ha molto valore, ma che per noi è il taglio della festa. Cioè la dimostrazione che un taglio normale può diventare un piatto incredibilmente buono. È una specialità questa. È una specialità. Questo è il mercato di Tel Aviv in Israele. No? Dove servono il brasato al midollo, il mio piatto, che loro chiamano il taglio di Dario, Dario Cut. In New York questo qui, che è il mio taglio, è la bistecca panzanese al Chelsea Market a New York. Vendono la bistecca panzanese, che io non sono geloso. Sì, no? Sì, sì, sì. No, non l'industria puoi. Dovrebbe dire: ah, stanno copiando il copyright e tutto il resto, ma per me è un messaggio che rimarrà dopo. Sì, sì. Vuol dire che io ho fatto qualcosa di buono. Il tonno del Chianti, che è una ricetta dimenticata e che è un mio marchio, ormai è considerato una ricetta tradizionale. Qualcuno diceva che la tradizione è solo un'innovazione ben riuscita. Sì, è vero. Con atum, con il Chianti. È o atum di Chianti. Ho bloccato le seggiole. Sì. E você veio assim trabalhar porque você pretende? Na verdade, como se fosse um estágio assim? Eu conheço o Dario há muitos anos já. Mas você pretende fazer um restaurante um dia? Então, eu tive a sorte. O Dario me inspirou em 2005. Eu comecei a me inspirar com o Dario. Fui pro Brasil, voltei pro Brasil e abri um açougue, ó. Eu tive durante 5 anos. Eu fui o primeiro a fazer dry age no Brasil. Ah, é? Fazer a maturação um pouco mais longa. Mais ou menos com o Dario, 30, 40 dias. Só que em Santa Catarina já não tinha autorização e eu tive grande problema com isso. Não, não consegui fechar o meu açougue, não consegui voltar e acabei vendendo e voltando. Mas você pensa voltar, fazer de novo um restaurante? Olha, com por enquanto não. O negócio é... Aqui dá para crescer junto com o Dario, então claro, se tá bem aqui. Claro. Aqui se vive bem, o lugar é bom de viver, tem uma vida tranquila, então... Sim, com certeza. Se tá bem. E tudo que ele fala é verdade. Se vive assim, o dia a dia aqui é assim, essa filosofia de vida, essa tranquilidade, viver um pouco mais calma, é tudo verdade. Respeitar as coisas pequenas, então isso, claro, isso faz a diferença. Viver faz, assim, é a qualidade viver na de vida. Agitação, é qualidade de vida, exato. É, não parece é você brincadeira, tá... tu abdica muita coisa, mas ganha muito. Às vezes você tá num restaurante, não tem vida, né? Trabalha de segunda a segunda, não vive num lugar que às vezes não é tão bom. Muito. O Dario, por exemplo, trabalha muito, mas trabalha assim, trabalha com sim, muito prazer, trabalha tranquilamente. Trabalha então, feliz. Trabalha feliz, tu mistura o que é trabalho e a tua vida é meio tudo junto, esse que é o negócio. Me explica essa manteiga de Chianti então, que chama burro de Chianti. Na verdade, aqui são, isso aqui é uma oferta do Dario, isso é uma coisa muito legal, porque todos os clientes que vêm aqui podem comer à vontade. Isso aqui é a acolhência que eles chamam, é o bem-vindo aos clientes. O primeiro é o burro del Chianti, que é a gordura do porco temperada. Ele usa alho, pimenta do reino, limão siciliano.
e vai impastado à mão. Primeiro moe a gordura e depois o resto vai impastado à mão. Eles chamam de óleo de gomito, que seria óleo de cotovelo. Sim. Muita força. Afinal, que ora toscana, que é o salame tradicional da Toscana, que vai finocchio. Finocchio é funcho. É funcho. Na verdade, o funcho se usa há muitos anos, mesmo os árabes usavam, porque o funcho ele amortece um pouco as papilas, geralmente as papilas. Ah, adormece. Então, assim, se usava antigamente um pouco para reparar os defeitos da carne, talvez ficou um pouco a mais, então a carne passou um pouquinho de sabor, o funcho eliminava os sabores. Hoje em dia se usa porque é uma coisa, virou moda, é gostoso e tal. E o óleo toscano, que é um óleo maravilhoso, é um óleo que tem um produtor que faz pro Dário, e é um óleo de altíssima qualidade, é um dos melhores do mundo, de certeza. E o que antes, né? E o vinho no fiasco antigo, né? Na garrafa palinha, clássica, né? Com a palha e tal. É um clássico. Aqui tá a cozinha, essa aqui é a nossa cozinha, que o Dário tem tudo aberto. Então aqui é uma sala, vocês já tiveram aqui, não? Não, ainda não. Aqui é a sala onde se come. Aqui se come também, aqui a gente faz cursos, a gente dá curso pro pessoal de desossa e tal. Aqui são duas mesas, mas é tudo, essa aqui é a última sala a ser usada. Aqui a gente usa para fazer linguiça, para fazer preparações de porqueta. Aqui tem o torno del chianti, está em cozimento, que é o branco, né? Sendo cozido no vinho branco. Giorgio! Buongiorno! Buongiorno a lei! Buongiorno! Buongiorno, tutto bene? Tutto bene! Bom dia! É uno dei più antichi grigliatori qua di Dario, è il numero uno qua nei grigli. Grigliatore della bistecca. Assador in Brasile, vero? Assador. Assador è mais Argentina. Churrasqueiro. Churrasqueiro. Churrasqueiro in Brasile e assador in Argentina. No. E in Uruguai è assador. Uruguai. As mesas são comuns, então se chega. Não, i tavoli sono comuni. Se chega em duas pessoas, vai sentar junto aos outros. Sim. E o impressionante é que, assim, no final da, tá todo mundo da refeição, todo mundo conversa. Porque, vê, o vinho tem um para quatro pessoas. Sim. Ou para seis. A mesma coisa, a saladinha que vem junto. O sal. Então, coloca no meio justamente para criar essa interação entre os clientes. Então, me passa o vinho. Depois disso, passa o vinho, começa a conversar e vira uma festa. A ideia que é essa. Que maravilha, hein? São duas grelhas bem simples, mas sim, ali sim. É feito todo. Passo por aqui. Tchau. Tchau. Essa cozinha se monta os pratos da, principalmente do Solo Tite, agora que está fechado de lá. E em cima é outra sala. Fica à vontade. Essa é a última sala, uma sala nova. Porque a demanda era muito grande, então ele foi aumentando. Buongiorno. Tchau, tchau. São todas mesas iguais. E na frente aqui é a casa que o Dário falou que ele nasceu, né? Essa era a casa do Dário. Até o ano passado a gente tinha só aquela parte. E esse ano ele construiu a parte de cima aqui. Vai ser o primeiro ano, vai ser inaugurado agora em março. Que na verdade é um novo menu. Que ele ainda não explicou, mas ele está criando uma nova ideia de menu. Uma coisa clássica toscana e... Então vai crescer ainda mais aqui. Ali está crescendo e tem um outro que ele está construindo no centro histórico lá. Que legal, hein? E a gente lançou também semana passada o food truck, que faz panino de sanduíche. E aonde faz? Faz por aqui? Aqui atrás do estacionamento. Ah, tá.